Nossa, só joga coisa feita de sol. Deixa eu aqui. Já era. Vou jogar com o último. E o último vai ser. Vai, Frost. Vai ter que ser. Vai, cara. Vou matar todo mundo. Vou mostrar um outro vídeo. De guerra. Só que eu vou fazer com esses três aqui. O último, o último. E o último. Por hoje é só. Hoje acabou com o meu vitorioso Frost. Eu vou até sair do jogo. Ah, por isso que tava bugando. Então, por hoje é só. Então, pessoal, tchau. Até o próximo vídeo.